falei com os liderados, né, a respeito de tudo que importa, né, na nossa trajetória, na nossa caminhada. Falei a respeito de você, a importância de fazer com excelência, porque quando nós entendemos quem nós representamos, nós temos esse papel, nós temos essa função. Não somente no ambiente de igreja, mas principalmente fora da igreja, né? Então, na sua empresa, você como empresário, você como funcionário, você tem a responsabilidade de ser o melhor naquilo que você faz, porque você representa um Deus que é excelente e assim, ele é bom, né? Então, falei sobre tudo isso, mas hoje eu gostaria de gastar um tempo também com você, líder. O líder, a responsabilidade do líder, porque essa importância da liderança, às vezes esse padrão, né, de autoridade, essa posição de autoridade de um líder, às vezes é roubada, né, é mal interpretada por algumas pessoas, fazendo com que alguns líderes acreditem que os liderados eles são empregados, né, que os liderados eles não têm mais do que a obrigação deles de fazerem as coisas bem feitas e é assim que tem que ser, ponto final. Bem, não é desse jeito que funcionam as coisas. Então, o que que a Bíblia diz? Na carta de 1 Timóteo, no capítulo 3, é muito específico quais são as responsabilidades, né, e quais são as características que um líder ele precisa possuir, né? E tem várias lá, né? E uma das, por exemplo, ele precisa governar muito bem a sua casa, porque não tem lógica se você não governa muito bem a sua casa, como é que você pode governar algo espiritual ou pode governar, por exemplo, uma empresa? Como é que você pode governar pessoas se a sua vida é uma bagunça? A carta também lá diz coisas muito sérias a respeito de seu relacionamento com seus filhos, sabe, com sua esposa, né, a respeito da sua conduta. E assim, uma coisa assim que choca um pouco lá é quando ela diz assim, o que que as pessoas pensam a seu respeito, né? Então, assim, eu acredito que os pilares ministeriais, eles estão escritos também em Atos capítulo 6, quando mostra, né, que você precisa ter boa fama, né, e ter boa fama, de boa reputação, quando o livro de Atos descreve isso, não é o que você pensa sobre você, mas é o que as pessoas pensam a seu respeito, né? Outro pilar que tem a sabedoria, né, e ter sabedoria, isso é uma responsabilidade muito grande, porque quem é sábio, ele não entra em confusão. Quem é sábio não aceita ofensa. Tem uma série de coisas. E o principal, cheio do Espírito Santo. Eu acho que nós, como liderança, nós precisamos ter essas coisas enraizadas em nós, porque senão não tem lógica nós sermos líderes de alguém. Eu acho que a maior função também de um líder é ele influenciar pessoas e fazer com que os seus liderados cheguem muito mais longe do que ele. Nós não devemos ter esse orgulho, sabe, de puxa vida, meu ministério está dando certo, eu sou responsável. Não. Que o seu ministério, a minha oração é que o seu ministério ele cresça, né? E não só o seu ministério, mas você que talvez esteja assistindo esse vídeo, não é cristão, sei lá, mas assim, que você cresça e desenvolva realmente, mas entenda que o mais importante é você colocar pessoas que sejam mais capacitadas do que você amanhã. Então, a função do líder é essa, nós precisamos sempre dar ferramentas, nós precisamos sempre incentivar pessoas para que a nossa história tenha um legado e tenha uma continuidade. Então, assim, não é simplesmente estar na frente de um povo. Então, por que que eu estou dizendo tudo isso? Eu gostaria que você acolhesse tudo isso que eu estou dizendo com humildade. Isso tem feito muita diferença na minha vida e tem sido abençoador para mim. Então, eu gostaria que de coração você entendesse que os seus liderados, eles não são os seus empregados. São pessoas que Deus colocou ao seu lado para que você oriente e com um único e exclusivo fim, para que eles possam ser melhores do que você. Então, se prepare. Se você está diante de um povo, se prepare. Se prepare em conhecimento, se prepare em oração, se prepare em estar disposto a caminhar uma milha a mais. Porque você tem essa responsabilidade, você tem essa função. Você precisa fazer com que os seus liderados cheguem mais longe do que você. Não retenha as ferramentas que você tem na mão hoje, com medo de amanhã o seu liderado ele ser melhor do que você. E às vezes, como líder, você também pode observar algumas pessoas que já você já percebe esse potencial. Quer um conselho? Invista nessas pessoas.
ame essas pessoas, tenha relacionamento com essas pessoas, porque isso vai fazer com que o seu ministério seja abençoado. E não só o ministério, a sua carreira profissional, a sua empresa. Então, assim, tem a responsabilidade do liderado, mas o líder, a responsabilidade é muito maior, porque ele precisa promover pessoas. Promova os seus liderados, ajude os seus liderados, porque você vai deixar um legado e essas pessoas sempre vão se lembrar de você como alguém que ajudou eles a crescerem. E eu posso dizer uma coisa, a geração que vai vir depois da sua liderança vai ser sempre abençoadora e abençoada, porque você entendeu a visão. Deus abençoe você, tamo junto, é nóis.